Hoje, no projeto Brincar e Dançar, vamos dar continuidade com os pés brincantes. Nós vamos brincar, dançar com os nossos pés. Eu tô aqui para ensinar para vocês a amarelinha mais tradicional. É uma amarelinha que eu brincava muito quando era criança, riscava na calçada, usava graveto para fazer na terra. É muito fácil e bem divertido de brincar. Aqui eu fiz com giz e com fita adesiva. Para fazer ela, eu utilizei um pano branco e giz coloridos. Aqui a gente pode brincar e usar a nossa criatividade, fazer rostos, flores e colorir da maneira que você quiser. Pessoal, essa aqui é outra forma de fazer amarelinha, quem não pode riscar no chão, né? Aqui em casa nós temos tapete, então é difícil. E nós fizemos esse aqui, né, Dudá? Quem fez esse aqui pra gente? Minha mãe. Então, olha, pessoal, com papel sulfite. Tudo errado, pelo amor de Deus, pessoal. Atenção. Com essa brincadeira limitada que a gente desenhou em casa, eu aproveitei para brincar dançando com a dança brasileira do coco alagoano. Candeeiro oi, tá na mão de ioiô, candeeiro a, tá na mão de aia, candeeiro oi, tá na mão de ioiô, candeeiro a, tá na mão de aia. Mas a gente vai seguir com essa brincadeira, lembrando de outras brincadeiras de amarelinha, com outras formas e outros ritmos. Vejam só essa amarelinha chamada teca-teca, que é uma amarelinha de origem africana e que também nela eu identifiquei o ritmo do coco. E com esse ritmo eu vou brincar com a Gabriela. A brincadeira de um pé empurrar o outro. Empurra o outro. Vai e volta, pula para frente. Vai, volta, pula para trás. Vai, volta e pula uma casinha. Vai, volta, pula para frente. Vai, volta e muda a diagonal. E assim a gente segue até voltar no mesmo lugar. A gente vai seguir, só que eu tocando o pandeiro simultaneamente.
Agora eu vou fazer a amarelinha macaca. E para isso eu utilizei uma fita isolante comum, preta. E eu vou desenhar quatro quadrados normais. Essa amarelinha é também de origem africana e nela eu identifiquei um ritmo afro-brasileiro que é aqui do Sudeste, o jongo. Eu vou tocar o ritmo e a Gabriela vai dançar brincando. O passo é da amarelinha, que chama-se macaca.